Seleção brasileira convocada para os amistosos de junho com uma surpresa. Danilo, meio-campista do Palmeiras, entrou na lista de 27 nomes. Surpreende porque ele fica com a vaga extra de meio-campo. A comissão técnica já trabalha com a real possibilidade de levar 26 jogadores para o Catar. Assim, há essa vaga extra que seria, imaginávamos, do Gerson. Porque Fabinho, Casemiro, Coutinho, Paquetá, Bruno Guimarães e Fred estão muito bem encaminhados. Vai um meio-campista extra se realmente forem 26 jogadores. E agora o Danilo entra nessa disputa. Além disso, a convocação mostra mais uma vez a briga na lateral esquerda, com o Renan Lodi perdendo espaço, uma disputa direta do Alex Telles com o Guilherme Arana. O Alexandro ainda é o principal favorito a ser o titular na lateral esquerda. E no ataque, lembrando que o Antony, jogador do Ajax, nome certo no Mundial, está machucado, por isso ficou de fora da lista.